vez que você passa, não esquece. Eu quero uma vaca. Ah, é? Uma só? Uma só? Uma só baba. Você está sendo obediente, boazinho, tá? Ah, você olhou para sua mãe, eu acho que não está sendo. Tem xixi na cama, pergunta aí. É? Você faz xixi? Não, de jeito nenhum. Menina desse tamanho. Eu acho que ela já parou. Não, Eu acho que ela já parou. Já parou, não foi, Alice? Pode mandar o presentinho dela. É quando eu era neném, filho. Você não lembra, já tá uma mocinha. Você tá na escola já? Tá? Não, eu tô mais lado. Então dá um beijo. Tchau. Tchau. Oh, meu Deus, ele só tá. Bom trabalho. Tchau. Tchau, gente. Bom trabalho. Ela